E aí, galera Master, beleza? Galera Master, vou dar uma dica para vocês aí do Honda Civic. Um barulho que faz na desaceleração, vai. Trrr, trrr. Mostrar para vocês aqui agora aqui. Cássio vai me auxiliar aqui, Cássio. Então, galera, olha só é o seguinte. Cássio vai fazer a folga aqui, primeiro do... Esse aqui, ó, vocês vão reparar, ó. Olha ó, só. Olha essa folga. Isso aqui, ó. Olha o barulho que já tá fazendo. Coloca de lado aí, de lado aí. Liga aqui de lado aí. É muito barulho, ó. Batei demais, galera. Outro detalhe também que tá fazendo barulho também, Cássio vai mostrar aqui. É esse eixo aqui, ó. Esse aqui não dá pra ver direito, mas ele também tá com folga. Olha lá, tá mexendo, tá dando pra pegar, Cássio, aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, focar aqui, ó. Olha lá, ó. Tá dando pra pegar, tá mexendo, tá com folga. Agora mostrando o novo, olha só, galera, o novo como é que fica. O novo não tem essa folga. Ó, não tem a folga, tá vendo? O Cássio tá fazendo ali, tentando simular a folga. Ó, tô forçando com força e não tem essa folga. E aqui do outro lado... E aqui nem pensar, aqui tá... Aqui, ó, durinho, perfeito, durinho. Né? Cássio, obrigado pelo auxílio aí, tá? Valeu mesmo. Galera, mas então é isso aí. Não esqueça do like aí que vai fortalecer muito aí pra gente aí, tá? E se você é novo aqui no canal, se quiser inscrever, se inscreva aí embaixo no canal, tá? E vamos a 200 mil inscritos aqui no canal. E embaixo aí segue nossas outras redes sociais, beleza? Eu sou daqui da GCA Espírito Santo. Valeu, galera. Tchau.